Estamos pegando a Ponte Roosevelt pelo bondinho. Nós vamos lá parar de Manhattan, que é onde nós estávamos. Nós vamos chegar na Ilha Roosevelt, uma pequena ilha que tem no meio do Hudson. Bonito, né, gente? Nós estamos quase no topo da ponte aqui, ó. Estamos acima da ponte, olha que interessante. É do lado dela, né? Nós estamos passando quase no topo da ponte Roosevelt. Vamos ver se a vista vai ser bonita. Eu acho que sim. Já começamos a descida. Estamos chegando na Ponte Riva dos Rússios, vou tentar mostrar para vocês. A ilha Roosevelt é pequenininha, né? Você vê que bacana, ó. A ponte tem duas camadas, né? Tem duas pistas em cima e embaixo, ó. Então aqui é o Rio Hudson. Ah, dá para andar a pé, ó. Dá para voltar a pé. Olha ali, ó. Tem gente andando de bicicleta. Se quiser atravessar a pé, também dá. Isso aí, legal, né? Estamos na ilha Roosevelt, ou Roosevelt Island. Ali a ponte, que passa inclusive o bondinho ali do lado, né? O trem. Muito legal, nós pegamos, é muito bacana. E aqui você vê Manhattan. Bacana, né? Cadê o prédio da Chrysler? Tá um pouquinho mais pra esquerda. Dá pra ver o Empire State. O da Chrysler tá escondidinho, não conseguindo achar. Mas ali você tem o One Observatory World. Ali no meio, tá no meio da tela agora, o One Observatory. Uma ilhinha bem legal, olha, tem água ali do outro lado. Aqui tem um hospital só em ruínas, né? Foi construído em 1805. E ali tem a Ponte Roosevelt que nós pegamos para chegar aqui. Um helicóptero ali visitando a cidade, tem passeio de helicóptero. O prédio da Chrysler ficou atrás dos outros prédios, não deu para mostrar para vocês. Nós estamos numa ilha no meio do Hudson River, ou Rio Hudson. Ah, o prédio da Chrysler está atrás da construção. Você vê um prédio em construção no meio da tela? Aí o prédio da Chrysler acabou ficando ali atrás, ó. E o One Observatory, aproveitar que estamos com zoom na tela, está aqui, ó. Estátua de Liberdade lá no final, né? Thank you.
isso aí. Até mais. Gente, estamos pegando então o bondinho Roosevelt. 9 pegando ali a ponte. Dessa vez ao vivo mostrar para vocês. E dentro do bondinho, olha lá, Roosevelt Island, ali a ponte Roosevelt, e o bondinho vai sair do lado da ponte. Nós vamos para Manhattan, da ilha. Isso aqui é uma ilha, né? Roosevelt Island, RI. E a gente vai, o bondinho vai atravessar lá para o outro lado. Vocês veem que eles chegam numa altura razoável. Lá vai dar a saída. Tá entrando gente. Tem uma estação aqui. E a gente vai lá para cima. Daquele lado ali tem Manhattan. Vamos lá pra cima. Esse rio aí embaixo é o Hudson. Nós vamos pro lado de Manhattan. Tá ali a ponte. Vamos ver se dá para mostrar para vocês a vista lá de cima. Tá demorando um pouquinho para sair, mas suou o alarmezinho, as portas fecharam. Vamos lá. Vamos lá para cima. Vamos lá para cima. Aí começamos a sair, sai bem devagarinho. Começamos, já demos a saída. Olha ali onde ele sai, né? E a gente está indo lá pro topo. Show, Deus abençoe a família. Obrigado, Du. Eduardo Ferrari. Olha lá, essa aqui é a ponte então. Roosevelt. Chegamos no topão. A ponte, Manhattan. Estamos cruzando então, estamos tá ali a ilha, ó. A ilha Roosevelt. Aqui os carros, você vê que engraçado, tem duas camadas de carro. Tem dois elevados, um elevado, sei lá, duas plataformas para carro. É rapidinho, mas é muito legal. Nós estamos chegando em Manhattan, ó. A altura é razoável, né? Ali atrás tem o Empire State. Empire State Building. Tem o prédio da Chrysler também aparecendo agora. Nós vamos um pouquinho mais no alto. Aqui estamos chegando no topo agora. Chegamos no topo, agora começa uma leve descida, o outro bondinho passando aí para vocês verem como é que ele é. Olha aí o outro passando. Passou rápido, hein? Passou rápido. Já estamos descendo. Estamos chegando em Manhattan. É um passeio rapidinho, mas é tão gostoso. O preço é de uma passagem de metrô, $2,75. Você paga com um cartãozinho de metrô.
Que Deus abençoe você e a família. Você também, Jeff. Obrigado. Aliás, Jeff, né? Jeff, olha em cima o prédio da Chrysler. A pontinha, você vê lá em cima o prédio da Chrysler. Que bonita essa vista aqui da... das ruas, né? Agora a gente começa a descida. E agora é encaixar ali, ó. Vamos ver se ele vai conseguir encaixar ali. Tem que... vamos torcer para que ele encaixe ali, ó. É pequena a entrada. Vamos torcer. Olha lá. Será que ele vai conseguir entrar ali? Chegamos em Manhattan. O pessoal já esperando. O próximo. É bem apertadinho. Será que dessa vez ele encaixa? Vamos ver. Atenção, pessoal. Torçam pra ele dar uma paradinha. Acho que ele tá falando. Será que vai encaixar? Olha lá. Agora vai. Ele tá. O motorista tá mirando. Aí, ele conseguiu. Esse cara é muito bom. Conseguiu, tá aqui a estação. Pessoal já esperando pra sair. Isso aqui não é muito grande, né? Ah, é grande, você pensar que o negócio que estava lá no alto, né? Mas não é um grandão. Vamos lá, segue a galera, segue o povo. Segue o povo, ó, que legal, a bicicleta aqui dentro também, tá atrás da bicicleta. Tá esperando todo mundo descer, com a educação legal dele, não pegar a bicicleta em ninguém. Estamos aqui, essa é a ponte que a gente cruzou. E aqui agora ele fecha essa porta, abre a outra, aquele ali sou eu. Bacana. Estamos em Manhattan. Olha que prédio finito tem ali no meio, gente. Prédio. Bom, depois a gente entra mais. Vou encher o saco de vocês, mostrar um pouquinho aqui de New York. Love. Comes in everything. Até mais, gente. Bye.